quieto. Hoje vamos aproveitar para aprofundar um bocadinho o tema daquilo que acaba por ser também um dos objetivos dos nossos vídeos, que acaba por ser por dar a conhecer um bocadinho melhor daquilo o que é a Digitejo e o que é que nós somos e o que é que nós fazemos e o que é que nós somos bons naquilo que fazemos. A Digitejo acabou por aparecer pela necessidade que nós tivemos de criar ou tentar criar um nome ou uma marca que tentasse diferenciar aquilo que acabaria por ser os nossos passeios no Rio, e será a partir daí que vou-vos levar um bocadinho sobre a história de como surgiu o nosso nome e o nosso logotipo. Nossa fase inicial, nosso brainstorming inicial sobre o nome, havia algumas hipóteses em cima da mesa, numa fase quase que de infância ou pré-infância. A Digitejo passou por alguns nomes um pouco mais caricatos do que outros. Eu lembro perfeitamente de havia um que era Tritão, que nós tínhamos de chamar de Tritão. A linha de pensamento para qualquer dos nomes que nós quiséssemos utilizar era sempre tentando ter em vista um bom contexto, porque o nome não acaba por ir em falso quando a história por trás desse nome não é suficientemente boa ou suficientemente ligada àquilo que acaba por ser o conceito da marca. Com o passar do tempo, aquilo que nós acabámos por fazer, ou então melhor, eu passo a mostrar aquilo que é algo que ainda perdura da gente, desta ideia toda. Posso? Não, era só ver se o vento parava. Esta folha que nós acabámos agora de mostrar acaba por ser aquilo que foi o primeiro brainstorming utilizado, que nós utilizámos para tentar chegar a algum consenso. Como vocês puderam ver, nós utilizámos um conjunto de palavras de tentar exprimir ou tentar caracterizar o melhor possível o nome da Digitejo, ainda antes sequer de ter chegado ao consenso que queríamos utilizar o nome da Digitejo. A verdade é que no topo conseguem mesmo ver as palavras Tritão, Tejo e Tritaço, Tejo, e nenhuma delas acabaria por ser utilizada. O tridente, que acaba por assentar em três pontas, acaba por ser uma ótima forma de nós conseguirmos descrever ou caracterizar a nossa marca. E este tridente, que acaba por utilizar três palavras que são ótimas para descrever os nossos próprios serviços, são Rio Tejo, como vocês podem ver, o Castelo de Almerol e, por fim, o nosso barco, ou as nossas embarcações. Estes três pontos acabam por ser as palavras que nos definem a nós e acabam por definir a palavra de Tritejo, também para dar um bocadinho de referência da localização de onde nós estamos. E depois acabamos por fazer sempre utilização do Castelo de Almerol, que acaba por ser sempre ponto de interesse grande de visita quando as pessoas nos encontram. E depois também sempre utilizando as nossas embarcações que estão aqui para trabalhar. Com esta pequena explicação que nós acabamos de receber
pode servir para tentarem conhecer-nos um bocadinho melhor e que a nossa marca ou o nosso logótipo acabe por ser um bocadinho mais perceptível para as pessoas que nunca acabaram por pensar realmente no que significava a palavra tritejo e o nosso logotipo utilizando o tridente. Vamos continuar a fazer o nosso trabalho e vamos continuar a trabalhar. E agora vamos embora e vamos recolher à base, porque amanhã é dia de trabalho e amanhã temos pessoas a visitar. E no final vamos acabar por vos deixar com aquilo que vocês mais gostam, que acabam de ser as imagens do nosso castelo, do nosso rio, do nosso barco, e acaba por ser a imagem daquilo que é realmente a Tritejo, certo? Portanto, eu vou-vos deixar em paz e aproveitem para ver as nossas imagens. Por honor, não se esqueçam de deixar o vosso like ou o vosso comentário ou de partilharem mesmo o vosso vídeo. A utilização destes vídeos para nós acaba por ser bastante relevante, nem que seja para termos mais um pedacinho de história escrito no decorrer da nossa história. E é um gosto imenso poder partilhá-lo com vocês. Portanto, façam subscrever no nosso canal e partilhem o nosso canal, certo? Mais relevante, que acabaria por ser mesmo a fonte principal para a utilização do nosso logotipo, que foi como é que se chama? Tridente? Tridente, sim.